I
sardinha assim, mas cada tem que ver se fez certo. Tá bem limpo, ó. Ó, guys, tem que ficar aqui, ó. Pode ficar aqui, tá, né? Tem que ver todo esse negócio. Guarda, beleza. Ok. Fica aí, guys. Like you, be strong to hold the powers of the sun.